O nosso Marcelo Duó está prontinho para narrar várias e várias caçapas hoje. Bom dia, Duó. Bom dia, Megali. Bom dia para a Aline, para a Sheila, para a Ellen Brown, para todo mundo que está curtindo o Band News, a Band News FM nessa manhã especial. Tem jogo da seleção brasileira, é sempre uma manhã especial, um dia especial para todo mundo. Brasil e Suíça. 9 vezes eles se encontraram ao longo da história. O Brasil venceu 3 vezes, a Suíça venceu outras 2. 4 empates. Desses 4, os 2 últimos em Copas do Mundo. Na última Copa, né? A primeira rodada, né? A estreia do Brasil foi contra a Suíça, placar de 1-1. E lá atrás, em 1950, o Brasil acabou enfrentando a Suíça também, empatando em 2-2. É lógico que a situação hoje é um pouco diferente, o time suíço um pouco mais envelhecido, a nossa seleção com os problemas que a Aline já trouxe, mas a expectativa de que o Brasil faça novamente um bom jogo pelo grupo que tem, por aquelas questões táticas já apontadas aqui, pelo Megali, pela própria Aline Fanelli, eu iria com o Rodrigo. Camarão, aqui a gente conversando sobre isso, eu iria com o Rodrigo no lugar do Neymar. Conhecendo um pouco o Tite, talvez ele não faça isso, coloque o Paquetá mais à frente, deixe o Fred lá como segundo volante, enfim, vamos descobrir logo mais. Lógico que está todo mundo muito preocupado com os dois lesionados, Neymar pelo craque que é e Danilo pela posição que joga, porque realmente não está muito fácil encontrar um lateral direito classe mundial, como a gente sempre teve ao longo da história, né? Mas o Neymar foi assunto da entrevista coletiva de ontem, pré-jogo, ontem o Marquinhos falou com os jornalistas e falou um pouco desse momento do Neymar, né? E mais uma vez lesionado numa Copa do Mundo, passando por um momento mais difícil. Ele lembra como foi a reação, a gente viu durante o jogo o Neymar chorando no banco de reservas depois que foi substituído, e como ele está agora, se preparando para uma volta, de repente, na fase de mata-mata. Aparentemente, o nosso camisa 10 está mais tranquilo, né, Marquinhos? No momento, pós-partida, o vi triste, né? Eu acho que é normal, por tudo aquilo que ele sonhava, que ele queria, pela vontade que ele tinha, e está sofrendo, né, uma lesão. Como jogador, todos nós entendemos o momento que ele teve, né, mas hoje, né, após exames, após tratamento, né, ele hoje está dormindo na fisioterapia, está fazendo fisioterapia 24 horas por dia, né, e isso mostra o quanto que ele quer tá de volta, né, com a gente, quanto que ele quer tá pronto. É o Marquinhos. Esperando que eles fiquem prontos, principalmente Neymar, é claro, para a sequência da competição. É Brasil, nunca é tranquilo, mas sempre é com esse tipo de narrativa que a seleção brasileira costuma construir as suas grandes histórias em Copa do Mundo. Logo mais, 16h aí no Brasil, com muito prazer, transmito Brasil e Suíça na Band News FM. Megali.